Vamos falar agora de um bocadinho de web jobs em Minas Azure. Quem é que trabalha ou já trabalhou com Azure? Está mal. Apresentações. O meu nome é Vítor Tomás, estudei no ISEL, trabalho na Safira. Um dos organizadores aqui da NetPont. Participo também o mais ativamente possível noutras comunidades como a Azure VT, a Scaleboard, entre outras. O que me traz aqui hoje é falar de web jobs e falar do SDK para trabalharmos com web jobs. Se alguém olhou para web jobs, tentou usar? Antes disso, porque é que eu acho que o web jobs dá jeito, é importante dar jeito. Quando olhamos para o Windows Azure, temos algumas opções para computação. Temos as VMs, onde nós, no fundo, gerimos do sistema operativo para cima, okay? Isto é, a infraestrutura como serviço. Depois começamos a ter plataforma como serviço, ou seja, em que eu já não tenho que me preocupar com o sistema operativo, vou focar na aplicação e nos dados, o resto é a plataforma que trata, okay? Mobile Service e por fim websites. E nos websites eu não tenho possibilidade de configurar rede, firewalls, nada disso, é só mesmo aplicação e dados. Okay? Eu vou focar-me só nestas fases. Nestas camadas, no fundo para baixo, a plataforma trata de tudo. E às vezes surge aqui a necessidade de nós fazermos algumas coisas à ninja para conseguirmos correr pequenos jobs que nós precisamos. Não sei como é que vocês fazem, se metem um thread ou se usam, por exemplo, Windows Services para correr umas coisinhas de vez em quando, o SQL Agent, whatever. Às vezes é necessário nós corrermos algumas coisas em background, sejam elas disparadas por um evento qualquer ou, por exemplo, todos os dias. E o WebJobs vem, no fundo, ajudar-nos a colmatar esta falha e não temos que andar ali com aqueles truques todos. Portanto, rapidamente, ou em nutshell, o que é que isto é? É correr tarefas em background e correr regularmente ou como reação a um evento. Que tipos de scripts é que nós podemos correr aqui dentro? Já há alguma coisa, seja batch files, executáveis produzidos por nós, PowerShell, Bash, PHP, Python, JavaScript, portanto já dá para correr uma série de coisas diferentes aqui. Tipos de jobs que nós temos. Temos basicamente dois tipos. Um tipo contínuo, que está sempre a correr, no fundo tem que ser basicamente programado com um ciclo infinito, okay? Está sempre a correr. Um pormenor, se vocês tiverem mais do que uma instância, tipicamente quando vamos para a Azure temos mais do que uma instância, os jobs do tipo contínuo correm em todas as instâncias. Okay? Podemos ter jobs que são disparados conforme algo. Tipicamente, quando há um disparo, uma dessas instâncias vai agarrar um trabalho e processar. Portanto, não estão todas. Estão basicamente como se estivessem todas à escuta, mas só uma é que vai agarrar no trabalho e tratar dele. No website, nós temos basicamente três opções para criar um job. Correr continuamente, correr baseado numa programação, isto é, agarramos a esta funcionalidade, outra funcionalidade que o Azure já tem, que é o scheduler, para conseguirmos programar quando é que estes trabalhos vão ser executados. Ou on demand, ou seja, nós podemos ir ao site e dizer, olha, eu quero correr agora, ou por exemplo, ficamos pela API e metemos o trabalho aqui. Cenários típicos de utilização. Processamento de filas de mensagens. É muito comum nós
passarmos algum do trabalho que nós não queremos que o utilizador fique à espera para ser concluído para o background, tipicamente através de filas de mensagens. Temos uma mensagem na fila para ser processada em background, o utilizador passa para o ecrã a seguir e depois aquilo é processado. Trabalho CPU intensivo, ou seja, coisas que vão precisar de um grande tempo de processamento. E atenção aqui uma coisa, agora quando formos correr o script PowerShell, vamos perceber que este tipo de jobs é mais um processo que corre dentro do nosso website. Portanto, não vamos, se calhar, querer pôr aqui trabalhos que usem muito, muito CPU, senão vamos estar a mandar o nosso website abaixo, ou estar-lhe a dar muita carga naquela instância, e isso vai-se notar quando aparecer um pedido de um cliente que vá bater aquele servidor web. Portanto, tipicamente, quando precisam mesmo de muito, muito, muito CPU, usamos uma fila de mensagens para um worker role. Quem não conhece Azure, se calhar vou tentar falar um bocadinho sobre isto, que é. Naquela oferta que nós vimos anterior dos cloud services, há dois tipos de roles. Há os web roles, que são basicamente máquinas virtuais geridas pelo Windows Azure com o IIS ativo, e worker roles, que são exatamente a mesma coisa, sem o IIS ativo. Umas são dedicadas, basicamente, a servir páginas web, outras são dedicadas a fazer processamento em background, sem necessidade de mandar nada cá para fora, em termos de IIS. O que é que nós costumamos fazer quando as arquiteturas são maiores e precisam mais processamento? O web role mete uma mensagem na fila, e os worker roles vão processar aquelas mensagens nas filas. Okay? Pois isto escala front-end e escala back-end conforme o tamanho das filas e a necessidade de processamento. Se for necessário muito CPU, eu não aconselho a meterem aqui porque vão estar a mandar uma máquina de front-end tipo quase abaixo, vão estar a carregá-la, optem pelo padrão antigo. Se for para correr, é uma coisinha que diga, pá, tem um pico de CPU, mas depois vai abaixo, o web job será, no fundo, o cenário mais adequado. Podemos fazer ainda agregação de feeds RSS, manutenção de logs, limpar logs, limpar de logs de ficheiros ou de base de dados, tarefas de longa duração, por exemplo, enviar e-mails. Se calhar não vamos querer enviar 1000 e-mails todos de seguida, vamos querer enviar um, esperar um bocadinho, enviar outro, esperar um bocadinho, enviar outro, para não cairmos na lista negra do spam. Mais um pormenor. Os websites têm um timeout de 20 minutos. Ou seja, se o vosso website não estiver a ser acedido durante 20 minutos, ele vai sair do IIS e vai ficar, imagina, estacionado ao lado. Só quando houver um novo pedido é que ele volta para o IIS. Okay? Isto na camada free. A camada free é uma camada partilhada entre vários utilizadores. Naquela máquina não está só o vosso website, como estão os websites de outros clientes. Portanto, eles sugerem isto de forma a que quem está a ser acedido está live no IIS. Quem não tem acessos nos últimos 20 minutos é parado um bocadinho ao lado. Significa que, se vocês tiverem no conjunto daqueles que estão parados, os vossos jogos não vão correr. Okay? Há uma feature nova agora, que é o Always On, que permite que nós passamos a dizer, não, este site tem que estar sempre ativo, tem que estar sempre no IIS, e se vocês quiserem correr long running jobs, por exemplo, estar a enviar mails durante 2 ou 3 horas, têm que ter esta feature ativa. Ou então, metem um outro job num outro sítio qualquer, que 5 em 5 minutos vai fazer um pedido ao vosso website que ele não cai. Não pode ser no mesmo. Não pode ser no mesmo, porque um pedido para o mesmo não contam. Ok? Mas também são grátis, por isso tens a parte do Always On à mão, mas gratuito. Okay? Porque o Always On já está disponível, mas nos planos de preços, quando se começa já a pagar. Eu vou mostrar
aqui em Portugal, mas que irá um job. Portanto, se alguém tinha visto o portal do Windows Azul, ou quem é que não tinha visto o portal do Windows Azul? Não está a ver nada. Não era bem isso, não é? E agora? O web jobs é na parte dos websites. Vamos já ver. Portanto, digam só por favor que é que nunca tinha visto o portal, que eu faço já aqui uma. Ok, bastante gente. Isto é o portal do Windows Azure. Podem considerar o Windows Azure como. Eu chamo-lhe um data center on steroids. Ou seja, nós tipicamente no nosso data center, quando temos um data center em casa, temos compute e temos storage. Aqui temos muito mais coisas. Aqui temos mobile services, temos media services, temos mais um conjunto de funcionalidades que um data center tipicamente em casa não nos dá. À parte daquelas vantagens todas do cloud computing e daquilo tudo. O que é que nós temos aqui como funcionalidades? Só um overview rápido. Websites, é aquilo que nós vamos falar hoje. Depois temos virtual machines, são aqueles plataforma como serviço, ou seja, eu meto lá uma VM e eu sou o responsável por gerir o sistema operativo. Okay? Cloud services são o tipo de serviço plataforma, ou seja, plataforma como serviço. Eu passo para o Azure a minha aplicação e digo onde é que estão os meus dados, e aí ele gera as máquinas de dados atrás. A diferença entre cloud service e websites é basicamente que eu nos cloud services ainda consigo dizer quero abrir alguns portos de firewall, quero ligar isto a VPNs, que nos websites já ainda não é possível. SQL database, ou seja, serviço de base de dados relacional na cloud, storage. Não há uma outra diferença, é que os websites o deploy é muito mais rápido? Já não é assim? Sim. É mais rápido porque no cloud services ele vai arrancar uma máquina nova para pôr o teu código lá dentro. Os websites não, já está. Service bus, portanto, tem muita coisa. Isto está sempre a crescer. O que hoje é verdade, da manhã é verdade ainda mais 3 ou 4 coisas. Nós vamos falar aqui de websites. Portanto, neste momento eu vou criar um novo website. Aqui um quick create, vamos chamar netcom. Olha, é para criar netcom. Este website não vai ter por si só, não vai ter um website lá dentro, eu não vou pôr aqui website nenhum, mas vou utilizá-lo como o meu contentor para webjobs. Okay? É aqui que eu agora posso, no separador de webjobs, ainda está em preview, é uma feature que vai, à medida que o tempo vai passando, nós vamos tendo a capacidade de testar, mandar feedback, e a Microsoft vai tentando implementar, consoante também o nosso feedback. E é aqui que eu vou adicionar um novo webjob. Por exemplo, vamos agarrar aqui um script de PowerShell. Ok? Que basicamente vai-nos imprimir os processos que nós estamos a ter ali naquela máquina. Okay? O que é que nós temos que fazer? Temos que pôr este ficheiro dentro de um zip file, é isto que está aqui, um zip file com o ficheiro cá dentro, para conseguir fazer upload para lá. Ainda antes disto, nós temos que ter aqui configurado nas connection settings. Nas connection strings, uma ou duas connection strings, que é para os web jobs saberem onde é que vamos guardar os dados do login destas instruções todas. Okay? Mais à frente já vamos falar do SDK. Um dos componentes do SDK e do web jobs é, no fundo, um back-end onde nós podemos consultar se aquilo correu, se não correu, login, uma série de coisas. Eu vou pôr agora aqui vou criar uma nova conta de storage. Portanto, o que é que eu faço? New storage, quick create, netcontos também está disponível.
eu preciso de dizer aos web jobs onde é que eles podem guardar os dados de login, onde é que eles podem guardar esta informação. É obrigatório? Não, eu vou usar mais à frente por causa do SDK, mas não é obrigatório. Portanto, se eu voltar aqui aos websites, dentro do NetConf, eu vou adicionar um job. Ok? Vou chamar PowerShell Demo. Vou aqui buscar o Zipfab e vou dizer que é percorrer on demand. Para fazer upload, vou dizer corre. Ele já correu. Tenho a hipótese de ver os logs. Posso ver que o meu job correu com sucesso, ver detalhes do que está a acontecer e aqui vocês podem ver duas coisas. O processo que serve o nosso website, no fundo W3WP, e o nosso script de PowerShell foi corrido aqui pelo PowerShell. Portanto, conseguem perceber que o vosso código dos jobs está a concorrer por recursos naquela máquina. Okay? Daí aquela situação de, se for muito CPU intensivo, vamos estar a tocar a máquina, mandar a máquina abaixo e a atrasar, no fundo, o nosso servidor web. Ok? Portanto, demo rápida. Quando eu adiciono um novo web job, tenho então estas possibilidades. Correr continuamente, recorrer num schedule e aqui ele vai este schedule, sim, exatamente. Ele pergunta qual é a região onde nós vamos querer ter o schedule, portanto ele vai ligar este job ao serviço Windows Azure Scheduler. Okay? Se é um on-time, se é recurring. Vou dizer que isto vai correr 2 em 2 minutos a partir de agora e vai acabar amanhã. Ok? E a partir daqui configurei um serviço que vai correr portanto, de 2 em 2 minutos. Para vos provar que isto está mesmo a usar o scheduler. Nós temos aqui um atalho e podemos aceder diretamente ao serviço de schedule. Okay? Se quiserem ver aqui depois mudar as configurações, podem mudar. Okay? Portanto, websites. Se formos consultar aqui os logs, ainda não passou 2 minutos. Mas vamos conseguir já ver uma das execuções. Ok? Como é que eu faço a deployment de um web job? Posso fazer pelo portal, como vimos agora. Posso fazer por FTP, posso fazer por Git. Posso ter um repositório de Git associado aos meus websites, tanto para fazer deploy do meu website como do meu job. No fundo, os meus jobs são um conjunto de ficheiros que estão lá dentro do meu website numa pasta específica. Okay? Portanto, também posso usar Git. Posso usar o WebDeploy do Visual Studio, ainda posso usar uma API de REST que está disponível
no, nos websites. Mas basicamente, a única coisa, independentemente da forma que eu tenha de lá chegar, o que eu vou fazer vai ser pôr dados numa diretoria específica. Okay? Portanto, dentro do meu site, AppData, Jobs, depois dependendo do tipo de job, eu vou lá pôr os meus zip files. Okay? Portanto, independentemente da forma como eu faço, é para aqui que eles vão. Se eu conseguir fazê-los chegar aqui, eles automaticamente vão ser detectados e entram no ciclo de execução. Portanto, já vimos que existem vários tipos de ficheiros, várias possibilidades, como é que ele escolhe. Okay? Como é que ele escolhe? É, vai primeiro à procura de run, um ficheiro chamado run, com uma extensão qualquer. Okay? E a ordem pela qual ele procura as extensões é esta, cmd, bat, xe, okay? Portanto, a forma mais rápida de ele encontrar o vosso serviço é ter lá um ficheiro run.cmd, é logo o primeiro que ele vai à procura. Okay? Atenção, que não procurem subpastas, ou seja, não tentem pôr lá vários conjuntos de diretorias com vários ficheiros, porque ele não vai procurar em subpastas, só vai procurar na raiz do ficheiro zip. Ok? Voltando à situação das connection strings. Existem, vocês se quiserem usar o full set disto tudo, precisam de três connection strings. Uma para o dashboard, okay? Uma para storage e outra para service bus. Esta é uma novidade da versão 030 do SDK. Okay? Como podem ver, isto está mesmo em preview, vai na versão 030. Já podemos usar queues e tópicos de service bus para as nossas tarefas. Eu vou adicionar aqui umas connection strings ao meu portal. Okay? Portanto, eu já criei. Não estou a ver nada, não. No portal criei uma conta de storage chamada netconto. Aqui eu posso ver a minha chave e a minha conta. E o que eu vou precisar é de vir aqui, portanto, aos websites, à configuração e adicionar três connection strings, ok? Os jogos de dashboard, os nomes mudaram. Se virem alguma documentação, algumas demos da versão 020, estes nomes eram diferentes, okay? Portanto, tenham atenção a isto. Azure jogos de dashboard e Azure jogos de storage. Se não me enganei, ok? Não vou adicionar aqui a de Service Bus. Se quiserem usar Service Bus, têm que vir aqui também adicionar a Connection String para depois usar no SDK. Antes disto, antes de usarmos o SDK, vocês podem perguntar: mas eu preciso usar o SDK para conseguir fazer um job em Azure? Não. Vamos fazer aqui uma coisa muito simples. Vamos criar um novo projeto com uma console application. Console online. Ok.
Azure tem um SSD. Console.pipeline. Portanto, o que é que eu tenho aqui? Tenho a minha aplicação, que é esta aplicação muito complexa. Vocês depois precisarem de explicação como é que se escreve este código para se ajudar. Vou agarrar no meu fecheiro que está aqui, com só algum demo. Se calhar, vamos lá, bem feito, ou ajudando aqui a execução disto, eu podia ter aqui um fecheiro, dizer run.cmd, e basicamente iria chamar esta demo aqui. Okay. E fazer um zip com estes dois fecheiros. Aqui está ele. Ir ao portal. Job, sinal um job, e buscar e traduzir parte e andamento. Vou fazer pergunta de Algibeira: eu precisava do run CMD? Sim ou não? Não precisava, porque ele faz aquela procura, ou seja, vai procurar os run ponto qualquer coisa, CMD, blá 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 blá, se não encontrar, vai à procura dos SIGs, vai à procura dos fecheiros de PowerShell, vai à procura disto tudo. A existência do run CMD acelera um bocado este processo, ou seja, ele não tem que pesquisar, encontra, é logo o primeiro fecheiro que ele vai à procura, executa, é os ciclos que se recebeu mais rápido. Ele vai fazer, ele, imagina, pode ser 30 XS lá, o que ele vai fazer, ele vai à procura consoante aquele padrão, e o primeiro que encontrar é o job que ele agarra e segue. Ou seja, imagina, tens 3 XS só dentro do zip file, ele fazem coisas diferentes, ele encontra o primeiro, é o meu job, vão embora. Os outros dois eu não vejo. Aí não precisa chamar run? Não. Não. Se não, ele vai à procura dos run primeiro. Ah. Se não houver nenhum run, vai à procura do. Se fosse o nome daquilo para run.txt. Exatamente. Ele vai primeiro à procura do run ponto qualquer coisa. E qualquer coisa por ordem é isto. Okay? Se não encontrar o run ponto qualquer coisa, ele vai à procura fecheiros deste tipo. Okay? Se não encontrar nenhum destes, agarra no XZ. Neste caso. Se eu não tivesse o run.cmd, ele ia agarrar neste XZ. Com aquele pormenor, se eu tiver 2 ou 3, ele só é o primeiro que vê como é que ele vai. Portanto, on demand, vou dizer, olha, corre lá isto uma vez. Ok? E depois posso ver aqui, a parte dos logs, o que é que aconteceu. Olá, netponto. É, ok? Se eu correr este job outra vez, tenho aqui a outra execução com o mesmo resultado, porque ele é um código muito complexo. Como podem ver, eu não preciso de usar o SDK para fazer já uma série de coisas que eu preciso de fazer. Ok? Já agora, por privilégios é que isso vai poder ser? Com privilégios. Boa pergunta. Sinceramente, eu não sei a resposta exata. Aqui a questão é que quando se falava do site gratuito, podíamos estar a correr os dados num servidor entre outros sites de outras pessoas. Sim, não. Está aqui a questão de isolamento. O isolamento já te é dado pelo próprio website.
Ou seja, tu imagina que tu não consegues sair do website. Sim, aí a infraestrutura é responsável por te isolar. Não é tentar, é mesmo isolar. Ok. Esse risco, se bem que a própria infraestrutura também tem a capacidade de tratar esse tipo de situações com throttling. Ou seja, tu podes correr, mas tens um limite aqui. O meu tem a capacidade de 8 CPUs, mas tu usas um e estás daí. Não é exatamente assim, mas. Exatamente, quando lá pela própria plataforma. Sim, exatamente. Sim, mas isso, cada site corre também no seu processo. Se rebentar, só rebenta aquele, os outros, tudo, a infraestrutura toda a volta continua a funcionar. Há sempre esta questão da segurança no Azure e a minha convicção é esta, eles vivem um pouco também à conta da sua imagem. Ou seja, não pode haver falha nenhuma em lado nenhum em termos de segurança. Até hoje, eu não tenho conhecimento assim de nenhuma falha de segurança séria. A partir do momento em que isso acontecer, as pessoas vão deixar de confiar em Azure e vão para outro, qualquer cloud provider. Portanto, Azure veio um bocadinho depois relativamente a outros cloud providers, eu noto que tem havido muito cuidado com esse aspecto. Ou seja, ok, estamos atrasados, vamos fazer, mas vamos fazer bem. Tipicamente, é uma garantia que eu pessoalmente confio no sistema a esse nível de garantia. Okay? Mas claro, é um sistema que pode nunca ser perfeito. Nunca é perfeito. Portanto, voltamos aqui à situação. Então, e login? Quando isto executa, onde é que isto escreve dados de log, faço console output, faço uma série de coisas, onde é que isto vai parar? Okay? Depende do tipo de job. Se for um tipo contínuo, é a configuração, eu posso configurar onde é que vão os meus logs da aplicação. Okay? Pode ir para um ficheiro, pode ir para o blob storage, pode ir para o table storage, é configurável. Além disso, as primeiras 100 linhas vão para o log dos web jobs, vamos para aqui para o portal para nós conseguirmos perceber, principalmente durante a fase de arranque, o que é que está a acontecer, se aquilo está a correr bem, se não está a correr. Se aquilo rebentar, podemos logo ver as primeiras 100 linhas são nos dadas neste log do web jobs. Nós podemos ver no portal ou dentro desta diretoria, está cá no fundo o meu log file dos web jobs. No caso dos triggers, há um log file específico para cada execução que está nesta diretoria, depois com um run ID. Realmente é um GUID, cada run tem um GUID, e depois nós conseguimos perceber o que acontece abrindo aquele ficheiro ou vendo através do portal. Aqui. Ora. Então. Como é que vocês podem ver isso? Aqui em baixo. Conseguem perceber aquilo que eu estava a dizer. Ou seja, além do GUID, tem vários runs. Cada run tem o seu cheiro de log. Okay? Há uma API REST também para consultar esta informação. Então, e o SDK? Okay, isto é tudo muito bonito, mas agora quero, se calhar,
fazer coisas um bocadinho mais complexas. Para isso, nós temos o SDK dos webjobs. O que é que isto tem? Tem aquele dashboard que nós já vimos, okay? Aquela parte dos logins, consultar aquele site, a dizer o que é que está, o que é que não está, já faz parte do SDK dos webjobs, já está instalado na aplicação, no fundo, nos websites, e já fornece aquela situação da monitorização e dos diagnósticos do que é que está a acontecer. Além disso, nós temos a possibilidade de sacar uns packages no GET, em que permite nós configurarmos bindings e triggers para Azure Storage e, na última versão, agora na 0.3.0, Service Bus também. Okay? Topics e queues de Service Bus. Já vamos falar o que é que são estes binders e triggers. O package mudou de nome também da versão 0.2 para a versão 0.3. Chama-se Microsoft.azure.jobs. Antes era Microsoft Windows Azure Jobs. Okay? Como houve o rename da própria plataforma, houve o rename agora também dos packages. Temos que pôr aqui o pré para conseguirmos obter esta versão de preview. Se quisermos usar topics ou queues de Service Bus, temos que ainda sacar este package. Na versão anterior havia dois packages. Havia o que agora foram merged juntos num só, também nesta versão. Portanto, na versão 0.3.0. Se vocês tiverem alguma demo, se já tivessem experimentado ou se agarrarem algum código com uma demo da versão anterior, podem fazer update package ao nome antigo e ele vai-vos buscar estes novos packages. Ok? Portanto, venho aqui ao meu... Isto, como está, eu meto duplicate, depois quando faço para PowerPoint ele mete em presenter view. Portanto, o que é que eu tenho que fazer? Package manager em console, install package Microsoft.azure. Bem, vamos ver o que é que ele vai sacar. Portanto, o nosso core. Storage, JSON, já vamos perceber porque é que JSON é importante. A data. Isto vai ficar aqui, sacar os packages. Voltamos aqui. No GET, vamos agora falar de triggers e bindings. O que é que isto nos permite fazer? Permite-nos, sem escrever praticamente código nenhum, começar a disparar jobs com base em coisas que acontecem em storage ou em service bus. Okay? Relativamente a triggers, se eu meter um share em blog, pode disparar um job. Se eu meter uma mensagem na queue, pode disparar um blog. E para serviço bus a mesma coisa. Se eu meter mensagens nas queues ou nos tópicos, pode disparar um job. Binding significa que eu posso, sem ter que escrever código de acesso a storage, escrever para shares em blog, escrever queue, escrever em table, sem ter que saber como é que eu crio um cloud queue client para lá pôr uma mensagem na queue, coisas desse género.
Vamos ver então aqui um bocadinho de código disto. Samples. Vamos começar com o Hello World. Ok. Peço desculpa. Portanto, vamos tirar isto para frente. Vamos passar isto para baixo. E aqui, isto aqui que nós estamos a ver são os bindings e triggers. Portanto, e o trigger significa que esta função, este job, vai ser disparado sempre que alguém meter uma mensagem nesta queue. Ok? E o que é que isto vai fazer? Vai escrever num fecheiro de blob que vai estar aqui. Okay? Dentro deste container chamado Hello World, vai escrever um fecheiro out.txt. Com, neste caso, o texto que vem na mensagem. Okay? Se não fosse este tipo de funcionalidades, vocês tinham que escrever código como está aqui. Okay? Criar uma account, criar um cliente para a queue, criar a queue, meter lá uma mensagem. Okay? Isto é espetacular, reduz muito tempo. E o código fica descritível, ou seja, quando vocês olham para a assinatura do job, percebem claramente o que é input, o que é output, e depois o nome há de dizer o que é que ele faz. Okay? Portanto, se eu mandar para isto, o que é que isto vai fazer? Existe aqui uma queue chamada input queue, okay? Não tem cá nada. Eu vou pôr aqui .demo23, okay? Vou pôr a mensagem na queue e ela vai desaparecer. Vai desaparecer porque foi consumida. O nosso web job detectou a existência de uma mensagem na queue. Fez o trabalho que tinha a fazer, portanto, se eu olhar para o código, há de haver este container com este fecheiro com aquela mensagem lá dentro. Então vamos lá ver se isso existe. Agora vou a blocos, hello world, out.txt. Se eu abrir para consultar o texto, net.demo23. Ok? Portanto, muito rapidamente ficamos a perceber é que temos uma forma agora ainda mais rápida de correr certos tipos de trabalhos em Azure. Okay? Bem, vamos ver aqui mais uns exemplos de operações que nós podemos fazer. Já agora, blob trigger é não só binding para aquele blob, como também a indicação que este blob é disparado quando, ou melhor, este job é disparado quando é inserido lá um fecheiro naquele container. O queues, a mesma coisa, ou seja, temos queues. Podem ser trigger ou não. Ou seja, por exemplo, neste exemplo aqui, nós temos um blob que é trigger, vai para um container chamado input e depois vai ser escrito. Eu vou ver aqui mais código. Vai ser escrito para outro fecheiro num outro blob, outro fecheiro num outro container chamado output com o mesmo nome. Ou seja, estamos a passar um fecheiro de um blob para o outro. Okay? Imaginem que vocês querem. Sei lá, de alguma forma tirar logos de uma conta para a outra, não sei bem assim, mas o que está aqui é assim que um blob chega a uma conta de storage, vocês automaticamente podem copiá-lo para outra conta. Okay? Imaginem que querem fazer backup dos fecheiros de blob, um dos fecheiros qualquer que vocês vão processar. Okay? Vocês têm
uma pasta onde alguém mete ficheiros, vocês vão processar aqueles ficheiros, mas antes de processarem aquilo, querem fazer um backup. Okay? Então fazem este backup, copiam um ficheiro para o outro bloco, e agora a seguir podem chamar, eu aqui dentro, posso, posso chamar outro job. Okay? Vocês podem encadear jobs e compor, no fundo, o que vocês pretendem fazer. Okay? Portanto, block trigger, nós podemos ler também como stream. Na parte das queues, podemos, por exemplo, meter dentro de uma queue um objeto do tipo person e depois fazer coisas com isso. E reparem aqui nesta situação, é do tipo person, ou seja, eu automaticamente vou ter binding para um tipo meu, ok? Como é que isso é feito? Vocês na queue têm que pôr este tipo serializado para JSON, ok? E ele, quando vai lá buscar, sabe serializar JSON para este tipo. Aqui na console, não é que não tem tempo. Lembram-se de uma das dependências que os nossos que o nosso package trazia era o JSON.NET. Okay? É também para isso. Portanto, podemos fazer várias coisas. Temos estas hipóteses. Temos aqui mais demos. Portanto, posso trabalhar com blobs, posso trabalhar com queues, como já vimos. Okay. Basicamente, queue trigger. Existe agora a possibilidade, na versão 0.3.0, de trabalharmos também com queues em service bus, queues e tópicos. Okay. Portanto, aparece aqui o service bus trigger. Okay. E nós conseguimos perceber que conseguimos agarrar a queues ou a topics, okay, do service bus. E ainda conseguimos trabalhar com tabelas. Neste caso, a situação das tabelas é ligeiramente diferente, porque trabalhar com tables, uma entrada numa table nunca pode ser um trigger. Okay? Tem que ser algo a disparar. Por exemplo, uma mensagem numa queue vai disparar e depois vocês conseguem ligar a table storage. Nunca dá para fazer de forma a que uma entrada num registro de table storage dispare um job. Okay? Como é que eu meto? Vamos olhar para o valor que está mais cima. Como é que eu meto o SDK a escutar sobre isto? Portanto, no Hello World, se nós formos ver aqui no nosso main, a parte mais importante é esta. Okay? Eu vou criar um host de jobs e vou dizer, olha, corre e bloqueia. Basicamente é como se fosse um while true que fica à espera de triggers. Okay? E quando acontecer este trigger, ele vai disparar o job. Okay? O que é que acontece, por exemplo, aqui neste blob operations? Como vocês podem ver, há vários jobs aqui. Blob to blob, blob trigger, há vários jobs aqui. Vocês podem ter dentro do mesmo host, ele pode estar à escuta de vários jobs ao mesmo tempo, ok? De uma forma geral, é isto. Estamos na versão 0.3.0. Já dá para fazer muita coisa, ok? Duas novidades nesta versão. Já é possível fazer
binding a propriedades. Okay? Eu que estava habituado a fazer muito queues entre web, web holds e worker holds, alguma coisa que nós precisamos saber é quantas vezes aquela mensagem já bateu no nosso serviço. Porque há mensagens que simplesmente podem não ser processadas. Okay? Eu estou a mandar mensagens do front-end para o back-end, mas de certa forma há uma mensagem qualquer que ficou mal formatada ou whatever e aquela mensagem não corre. E aquela mensagem, ao fim de tentar 3, 4, 5 vezes, eu vou considerar que é uma mensagem que não é válida e vou tirá-la daquilo. Porque ela, enquanto não for processada, está ali a ser tentada. Exatamente, és tu que geres. Ou seja, há uma coisa que é o que nós sentimos necessidade aqui, chamado o DQ count, ou seja, quantas vezes é que esta mensagem já foi tirada da queue, para nós agora decidirmos, não, ok, isto já foi tirado 5 vezes, esquece, isto não dá mesmo, sai fora, vou pôr agora numa... Não sei dizer, mas para isto, tens de ter sempre esse cuidado, no momento de ser implementado um mecanismo conhecido. Sim, já tinhas essa necessidade quando implementas o... Sim. Message queues normais, portanto, não havia esta possibilidade e nós ficámos um bocado, estava quase bom, mas faltava este bocadinho, portanto, já é possível, além de, não só isto, como também o cast para o próprio cloud queue, okay? E o message. Portanto, isto é muito importante, quem ficou, de certa forma, impedido de fazer as coisas por causa desta situação, já tem aqui menos um entrave. Outra coisa é cancellation tokens, ou seja, já é permitido, nós temos ali um cancellation token para parar o nosso job assim que nós quisermos. Okay? Esta também é uma vantagem que não havia, apareceu agora na versão 0.3G. E esse cancellation token vem de onde? Cancellation token vem aqui na... Sim, mas... Onde é que foi criado? És tu que o passas. Ok? Pronto. É um overview, ou seja, as funcionalidades que isto já permite fazer há dois pontos de vista. Não são assim tantas, ou seja, isto não é uma coisa que faz muita coisa, mas estas funcionalidades básicas que nós temos já dá para fazer muita coisa. Ok? É um bocado esta situação. Resolve-nos muito bem aqueles problemas básicos que nós andávamos lá com Windows Services que nós já não tínhamos, com threads, com coisas desse género, portanto, tem muito cuidado. Questões? Já podem acordar agora? Okay. Tenho uma questão. Qual é a funcionalidade melhor? É este Windows Azure ou é a página web normal? Quais são as grandes vantagens que nós temos de trabalhar com Windows Azure? Ui! vantagens do Windows Azure em relação a um outro provider qualquer de web. Portanto, quando vamos imaginar a plataforma como serviço, okay? Ou a infraestrutura como serviço. Tu, quando alugas uma determinada máquina num hoster qualquer, tipicamente tens uma capacidade limitada. Tu dizes, olha, eu quero uma máquina com 8 cores, com 6 de RAM, whatever. Se a tua máquina chegar a um pico de carga, o teu site vai começar a aterrar. Uma das grandes vantagens, não só do Azure, mas com todo o conceito do cloud, é a escalabilidade. Ou seja, tu agora precisas de uma VM, tens uma VM, tu daqui a bocado precisas de 10 ou de 100, tens 10 ou 100 VMs. Portanto, consegues, consoante a carga que o teu próprio site tem, subir e descer o número de servidores. Um exemplo disso é aquela história do front-end, uma queue, back-end. Okay? O teu número de roles ou o teu número de instâncias que está no front-end e no back-end pode depender, ou melhor, vai idealmente depender da carga. Que é, ok, tenho muita carga no front-end, então vou começar aqui a subir instâncias. Este front-end está
a mandar muitas mensagens para background, ok? Então, aquela instância que eu tenho em background já não é suficiente, vou começar a subir instância. Pego carga aqui no front-end, baixo o número de instâncias, se calhar esta ainda está a processar, ainda continua com aquele número de instâncias. Portanto, isto é tudo balanceável, o que te dá várias vantagens, como suporte a picos, sejam eles esperados ou não esperados. Tens várias vantagens, isto era um bocado... Mas sendo um serviço gratuito... Calma, serviço gratuito, qual? O Azure não é gratuito. O Azure tem algumas coisas que são gratuitas, outras não. Por exemplo, esta situação dos cloud services não é gratuito. O que tu tens é, por exemplo, nos websites, se quiseres perceber o que é que é gratuito ou não, aqui dentro do website do Azure, então, vais a azuremicrosoft.com, ok? Tens a parte do pricing, tens aqui muita informação. Relativamente aos websites que nós estamos a falar, existem 4 camadas, ok? Camada free, podes ter lá 10 websites grátis, mas tens algumas limitações, ok? Só tens 1 GB de storage, a tua compute é partilhada, okay? Depois não tens aqui uma série de funcionalidades. À medida que vais precisando de mais capacidade, podes aumentar, ok? E ganhas também mais funcionalidades. Esta é grátis, as outras têm, no fundo, o seu pricing. Tá? Aqui também, quando tu passas para instâncias reservadas, tens aqui o teu pricing. Portanto, a tua pergunta é uma pergunta muito abrangente, ou seja, estás um bocado a perguntar qual é a vantagem da cloud em relação ao hosting tradicional. Isto já é a discussão de o que é o cloud computing e porque é que o cloud computing é bom, ok? Posso dar mais exemplos assim daqueles de Algebeira, que é, pagas o que usas. Tu não tens que alugar um servidor com 8 cores, estás a arrancar um projeto, não sabes se aquilo vai ter clientes, se não vai ter. Pá, começa aqui nas instâncias free. Não estou a ter custos, a malta está a começar a bater lá no meu site. Pá, olha, afinal já não chega, pum, já vou começar a pagar, mas se estou a começar a pagar é porque tenho clientes, estou a gerar dinheiro. Portanto, estás a ver? Mais ou menos, se eles pagarem. Os teus clientes deixam de pagar, tu vais começar a cortar o serviço, então cortas o serviço, deixas de pagar, passas para a free. Se tu fores para um hosting normal, pagas à cabeça aquilo que tu pediste e olha. Sim, a escalabilidade é, ok, eu vou levantar uma máquina aqui ao lado, que é igual a esta que está aqui, vou dizer ao load balancer, olha, agora não tens só uma, tens mais outra, ou tens mais 10 ou tens mais 20, e rapidamente escalas a... Exatamente. Desenvolver para a cloud não é exatamente igual, ou seja, estas preocupações, onde é que está o estado, ou seja, se calhar se for desenvolver só para um servidor, se calhar o teu estado até está lá em memória ou whatever, a partir do momento em que começas a ter uma arquitetura distribuída, começas a ter necessidade de ter, sei lá, uma caching partilhada para ter session states ou coisas desse género, os teus roles tipicamente são stateless, por causa disto, ou seja, também porque podem crescer e tu não queres que eles fiquem com Alzheimer se uma máquina morrer. Tens várias coisas, mas é muito interessante, pesquisa mais, se precisares de ajuda, manda-me um mail, fala no Twitter, porque nós, para nós developers, a minha opinião, eu trabalho muito com a Azure, é que isto vai ser cada vez mais o futuro. A situação de um hosting em que tu pagas, não, esquece. Eu neste momento, para começar a desenvolver o projeto, chego aqui, crio uma VM, já com o Visual Studio instalado, já tudo, vou começar a escrever código. Tipo, é brutal a mudança de paradigma que nós temos já hoje. Ainda há uma coisa importante, é que o custo de 56€ por mês, num hosting tradicional, é por ano. Quase.
não há milagres. Sim, isso é verdade. A diferença não é quase, não é bem 56€, mas 56€, mas é quase. É quase um ano muito grande. Essa é a grande questão. Eu faço diversos sites. Isto é uma solução que eu adotaria na perfeição, mas com este pricing é muito complicado. Estás a pedir um cliente que vai aplicar em qualquer coisa que faça 56€ por mês. Mas isso é porque. Ele pode dizer, olha, tenho aqui outras coisas que. Eu... Sim, então não precisas ir no limite, não precisas ir para os 56 por mês. Sim, é uma realidade. Não é que começa nos 56€ por mês. Não, tens as outras camadas todas. Estas, Share, Basic e Standard, isto é o que tu, quando chegas aqui, pagas por cada instância em Standard. Ou seja, se tu estiveres no Basic... Mas isso é tudo que eu tenho que ensinar, por acaso, esse é, para mim, é um dos serviços que ainda é mais barato do que aqui na plataforma. Mas, lá está, isso vem na primeira, ainda numa discussão anterior, que é a cloud é a solução para todos os problemas. Pronto, é essa a questão que nós temos que chegar. É, se calhar ainda não é a solução para todos os problemas. É pá, um blog, vocês não vão. Tirando a parte de free, se calhar não vão. Agora também na share, mas vocês não vão querer ter um blog numa instância completa só para vocês. Quer dizer, o vosso blog, pá, por mais espetacular que vocês tenham, tem uns milhares de acessos, vá, pronto, estás a ver? Não é uma coisa que precisa. E o bicho. Não é uma coisa que precisa assim ter uma máquina dedicada só para o teu site. Portanto, é o que estamos a falar ali naquele próximo. Mas acho que a pergunta aqui do Flávio é um bocado essa, que se calhar para ele se coloca, mas também para algumas empresas se coloca, que é: eu já tenho um servidor onde eu meto algumas coisas. Porquê é que eu vou estar a pagar? Se for para serviços que realmente são pequenos, porque é que eu vou estar a pagar para meter isto em Azure, se eu posso simplesmente meter isto num servidor no qual eu já investi o meu CapEx? Ou seja, tipo, aquilo já está a gasto. Eu já tenho alguém que tem que gerir aquilo. Sim. E provavelmente é o teu caso, que é que tu tens. Sim. Tu já fazes. Hã? Já tens a tua cloud. Por aí. E quando quiseres masticar lá dentro. Exato. Agora, quando deixar de dar. Sim. Com o aparecimento das VPNs, principalmente, na minha opinião, torna-se possível nós termos cada vez mais ou cada vez melhor uma cloud híbrida. Ou seja, vocês podem ter parte dos vossos servidores em casa e, à medida que precisam mais capacidade, começar a pôr mais servidores na cloud. Só que isto, em termos de arquitetura, não é ligar um botão e desligar um botão. Ou seja, é uma cloud com relva? Tens um servidor aqui, mas agora vais ligar com VPN a um servidor que está agora, no nosso caso, imagina, mais perto de latência, se calhar Dublin ou na Holanda, e pronto, não é a mesma coisa estar a fazer um pedido a um SQL Server que está ali ao lado, a um SQL Server que está na Holanda. A latência começa a ter aqui impacto. E tu começas a ter que tomar depois outras decisões de arquitetura que não estavam previstas até aqui. Mas sim, é possível. Aliás, na minha opinião, a cloud é neste momento cada vez mais adotada nesse cenário. Migrações de bocados de projetos, migrações de projetos novos que agora vão para ali e nós vamos experimentar. Coisas como a Safira fez, vamos, o ferro acabou em casa, vai tudo para a cloud. Não é. Ainda não é tão comum. Portanto, há várias hipóteses, há vários serviços. Isto é, o Azure é cada vez mais um mundo. O Azure começou como plataforma, como serviço, com uma dúzia de coisas já espetaculares. Agora, neste momento, está a crescer com tudo e mais alguma coisa. Portanto, é também estar atento às vezes às novidades. Mas sim, isso. Olhando para o Azure, atenção à arquitetura da aplicação, se vocês querem tirar realmente proveito dos serviços que são disponíveis aqui, tem que se olhar um bocado também para a arquitetura. Para aqueles casos que é um blogzinho, pá, parte free dos websites, parte share, para já ter um custom domain, se vocês quiserem ter lá o vosso nome, .pt,
aí dá perfeitamente. Tem um custo cozinho, pá, mas é mínimo. Se vocês se conseguem pôr o vosso blog noutro sítio qualquer mais barato, então vão para aí. Ou seja, não, também não estou aqui a ser fundamentalista a dizer que o Azul é realmente a solução para tudo. Se vocês preveem que aquilo vai ter, precisa de escalar. Pá, se calhar o provider onde vocês estão, se não der, vocês começam a perder clientes. Ou seja, aquilo, o vosso site começa a ficar bem da lenta. Para mim, um site que responde em mais de 3 segundos, se calhar já me começa a chatear. E se o vosso site começar a fazer esse tipo de tempos, pá, vocês eventualmente vão começar a perder clientes e coisa. Sendo que os 3 segundos para empresas assim maiores, o estudo que eles fizeram é nos milissegundos. É uma coisa mais de 500. Já se nota quebra de. Ok, sim. Pronto, mais razão. Eu digo pessoalmente, se calhar 3 segundos. Já começa a causar dor de cara. Acho que a Amazon perde dinheiro se as páginas demorarem mais do que 500 milissegundos ou alguma coisa assim. Não é, pode não ser muito, mas para eles é suficientemente grave para se preocuparem muito com isso. Se fores fazer uma extensão da tua arquitetura para Azul, depois a latência começa-te a dar tempos de resposta piores, então é melhor ou é pior? Há muita coisa em ter em consideração. Nisto. Senhores, mais. Estou a respirar. É tudo fome, não é? Então vamos lá. Vamos lá despachar isto. Temos. Ciclo Saturday, 3 tracks. Um deles, responsabilidade net.com. Várias sessões de dev. Se tiverem a oportunidade de ir lá, eu aconselho. Tem ainda na quinta e na sexta-feira workshops pagos, custam 100 euros, mas é o dia inteiro. Aprende-se muita coisa. Este para devs é bom, ou seja, quem quer perceber mais do SQL Server, e neste caso o PD Optimizer, aconselho vivamente a irem. E para não ter o DBA a gritar com o developer, porque o developer acabou de aterrar a base de dados completamente. Exatamente. No outro dia, um colega meu mandou-me um GIF animado em relação a uma query sem web. E eu achei engraçado. Patrocinadores, mais uma vez, obrigado à Microsoft. Obrigado à Telerik, que nos abriu esse Infusion. Serves para os questionários. Respondam, por favor, ao questionário para nós conseguirmos melhorar. Pedimos um bocado de desculpa hoje que a situação do coffee break não correu bem. Para quem veio a primeira vez, o que eu vos posso garantir é que para a próxima vai ser muito melhor. Ou seja, nós somos espetaculares. Fizemos um evento hoje e para a próxima vai ser ainda muito melhor. Portanto, é pá, isto é mesmo fixe. Podem vir, venham. Vita, you're awesome. Ah, you're awesome. Yeah, falta aqui desafios à malta nova que vem a pensar em apresentações, em coisas que estão a trabalhar, em coisas que vocês acham que sabem bem do assunto, a vir aqui ajudar-nos a fazer uma apresentação, ok? A comunidade vive da malta que vem cá assistir, mas também principalmente das pessoas que vêm cá apresentar, ok? Portanto, aconselho vivamente e imaginem o seguinte, não tenham medo de vir aqui. Pensem nisto como tipo, a vossa família, ok? Nós somos amigos, ok? Opa, se calhar estou a ver ali aquele colega à primeira vez, mas pá, ele vem falar comigo como se eu já conhecesse há muito tempo. Ou seja, o que eu quero dizer é, não tenham medo de vir aqui, não tenham medo de vir aqui dizer parvoíces, entre aspas, porque nós estamos cá para ajudar. A primeira apresentação que eu fiz na net.com, estava o Paulo Morgado mesmo à minha frente, e eu tremia todo. Pá, está ali o Paulo, daqui o pai diz uma coisa ao lado, e ele diz que não, e eu... Não, eu acho, que esta apresentação está online. Está online. Se eu estiver a tremer é por causa disso. A sério, desafios é muito engraçado estar aqui deste lado. Pensem num assunto e venham ajudar-nos com apresentações. Okay? Próximas reuniões. Vamos de férias, voltamos em setembro. Mais uma vez, outubro, ciclo Saturday, depois dia 25 aqui em Lisboa.
22 de novembro. E eventualmente aqui também pelo meio, mais, mais uma no Porto. Em dezembro também teremos. O meu Twitter e o meu mail, se tiverem dúvidas, se quiserem conversar sobre este assunto de cloud, mandem mails com dúvidas, se quiserem combinar um café para falarmos um bocadinho sobre o que é cloud e aquilo que eu sei e como é que estou a fazer as coisas, estejam à vontade. Também para te chatear agora durante o almoço. Devem-me chatear agora durante o almoço. O almoço também é uma coisa muito engraçada, que as pessoas começam aqui a falar e eu já vi desde... Já saí de um almoço da Net.com com fogo, aquele gajo sabe bem daquilo, como, aí, a grande oportunidade de negócio que eu tinha aqui, ou que aquele colega tem. E depois também coisas que não têm nada a ver com tecnologia, portanto, acaba por ser muito interessante, a conversa é diversificada. E aproveitem, quando têm dúvidas, é pá, agora tenho aqui uma dúvida sobre MongoDB. Pá, vou chatear o Bruno, tenho certeza que sabe aquilo. Começam a perceber quem tem. Base de dados errada. Pronto, no mínimo tem esta resposta, base de dados errada. Começamos a perceber aqui dentro da comunidade quem é que eventualmente sabe um bocadinho mais de certas coisas. Pá, e a malta vai conversando, estou com um problema no meu projeto. Pá. Não sei se ir para a esquerda, se ir para a direita, conversamos e é muito bom, ok? Portanto, obrigado. Obrigado.